vocês. Olha, devagar. Devagar, como é que tá saindo aí? Tá registrando o primeiro voo. Aproveitando devagar, pode ser. É o primeiro voo. É, o primeiro voo na esquerda. Primeiro voo na instrução para comando, comandante Matos. Hoje é meu primeiro voo aqui na esquerda no sábado. Uma longa 17, série. Uma longa série, esperamos, né? Dia 17 de novembro de 1990. 1990, um sábado, às 11h35 da noite. Saturday Night Fever. Saturday Night Fever. Sábado à noite. Estou fora, comandante. Por quê? Porque era princesa. Esses são os convidados da cabine. É. Plim, plim. Continuou gravando. Acho que não é navegação. Horizonte. Aqui nós temos a nossa rota. Altitude. Horizonte stand-by. Velocity. Altitude stand-by. Vertical speed. Quantidade, indicador de pressão.